Eu sou Juliana, diretora da Zinc Metais. Estamos aqui na FENAF 2017 e hoje, dia 29 de setembro, estamos comemorando 10 anos de atuação. Falando um pouco do nosso negócio, além da nossa fábrica que fica em Suzano, temos também 4 centros de distribuição, que são as nossas filiais. Temos filiais no Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Rio de Janeiro e Pernambuco. Temos outros negócios, como as nossas galvanizações, que são 4. 3 delas ficam aqui em São Paulo, que é a Multigalva, que fica em Guarulhos, a Galzinc, que fica em Itaquaquecetuba, e a Resume, que fica em São José dos Campos. A 4ª delas fica em Pernambuco, que é a Galvani, Galvanização do Nordeste. Dentro do nosso portfólio de negócios, tem também uma fábrica de esmalte cerâmico, que é a Esmalte Brasil, que fica em Pernambuco, na cidade de Igaraçu. E para 2018, temos uma novidade, que é a nossa fábrica de fertilizantes, que está sendo montada na cidade de Carandaí, interior de Minas Gerais. Lá vamos fabricar fertilizantes e micronutrientes granulados. Agradecemos a todos que visitaram o nosso stand aqui na FENAF. É a nossa primeira participação nessa feira. A receptividade que tiveram os visitantes aqui. E nos orgulhamos desses 10 anos de empresa. Nós, eu e Juliana somos os sócios fundadores da empresa 100% de capital nacional, que nasceu do zero e que está crescendo e que está conquistando um espaço enorme. Graças ao público, graças aos nossos clientes, aos nossos funcionários e que venham muitos anos de mais sucesso para a nossa empresa. Eu também só tenho a agradecer a todos que vieram nos prestigiar aqui nesse evento e também a todos que contribuíram e fizeram parte da nossa história nesses 10 anos. Agradecer especialmente ao Sérgio, a todos os nossos funcionários que se dedicam tanto à nossa empresa e a essa história. Obrigado, gente. Obrigada. Até a próxima.